para vocês. Eu me encontro muito feliz, né? Há muito tempo eu venho esperando por esse momento e a hora foi chegada, gente. Sabemos que temos muitas etapas, né? Passo após passo. E, gente, a notícia que eu quero trazer hoje aqui para vocês é que eu já alcancei as 4 mil horas, gente. Eu vim trazer essa notícia para vocês porque eu acho que eu devo isso a vocês, né? Passo a passo da minha trajetória aqui no YouTube. Eu quero estar celebrando com vocês. Então, esse momento de muita satisfação, muita emoção, tá, gente? Um momento muito esperado. Eu vim aqui compartilhar com vocês, né? Como eu falei anteriormente, eu já alcancei as 4 mil horas. Quando a gente alcança as 4 mil horas, o canal vai para análise. O meu canal, gente, o cheirinho de lá, o nosso canal, já está em análise, tá certo? Então eu vim aqui trazer essa notícia para vocês, porque vocês são o meu público, é vocês que fazem isso acontecer, né? Primeiramente, se não fosse Deus e vocês, isso não teria acontecido. Então a minha gratidão eterna a todos vocês. Trouxe essa notícia porque eu sei que todos vocês torcem por mim. Então, gente, é um momento de celebração, tá certo? E independente do resultado, ele passando ou não passando, eu estou aqui para agradecer a vocês. Tudo é com a permissão do Senhor. Se ele permitir que passe na análise, ele vai passar. Se não, gente, eu só tenho tudo a celebrar. Eu só tenho a celebrar mesmo, independente do resultado. Se não passar na análise, eu não vou desistir. Eu irei continuar lutando, tá? E espero muito o apoio de vocês. Assim que eu receber o resultado, se foi aprovado ou não, eu espero que seja aprovado, eu volto aqui para celebrar juntamente com vocês, tá, meus amores? E lembrando a vocês também que logo, logo eu estarei aqui postando o vídeo da nossa ceia, gente! A nossa ceia de Natal! Então, se vocês gostaram, né, desse tipo de vídeo, ativa o sininho de notificação, compartilha com amigos e familiares e tchau, tchau! Até o próximo vídeo, gente!